Crie Seu Mundo. Gente, hoje eu tô super empolgada pra avisar vocês dos cursos de férias que vai estar tendo na Japão Sunset. Gente, é um curso melhor que o outro. E o melhor ainda são os professores que vão ter nesses cursos. O primeiro que eu vou participar, inclusive eu quero participar de todos se eu conseguir, vai ser dia 9 agora, domingo, e eu queria convidar vocês, se vocês não querem ir lá também, né, a gente faz esse curso junto. Já pensou que legal? O curso, gente, vai ser das 9 da manhã até as 5 da tarde, se eu não me engano. Deixa eu dar uma olhada. Nem avisei ainda que curso é, a pessoa já tá avisando o horário. Isso mesmo, é das 9 às 5 horas. Vai ser lá na Liberdade. Mas, Mônica, que curso é esse que você tá falando? Então, gente, vai ser curso de utilização profissional de bico de pena. Aqueles bico de pena, sabe, que os profissionais no Japão utilizam os mangakas pra contornar os mangás, assim, né, de finalizar... Fazer aquelas técnicas de rachura de luz e sombra. É isso que a gente vai aprender nesse dia. Por isso que eu estou super empolgada, gente. É um curso pago e junto desse curso, ele vai vir um material. Isso que é o melhor. Então, tipo assim, você vai pagar o curso, mas você vai ganhar um kit pra você utilizar. Que são 4 bicos de pena importada, profissional. Mais o cabinho pra estar utilizando e o nanquim. Então a gente vai ganhar um material e a gente vai aprender as técnicas com o Maurício. Mas quem que é esse Maurício? Se você não viu um vídeo aqui no canal que eu falo bastante dele, eu vou até deixar aqui embaixo nas descrições também. O Maurício, gente, ele já foi meu sensei porque eu consegui fazer algumas aulas lá e realmente compensa, gente. Ele é muito, muito bom. Então, gente, ó, até peguei aqui um dos desenhos do Maurício pra vocês verem. Tá certo que esse daqui é uma cópia, tá? O desenho original é muito melhor, lógico. Mas olha, gente, olha como ele é bom. Com arte final, com rachura, com efeito de luz e sombra, com bico de pena. Gente, é tudo feito com risquinho. Vou tentar até aproximar melhor pra vocês poderem ver. Olha, gente, que lindo! Olha cada detalhe. Gente, é demais. Os trabalhos deles são incríveis. Quando eu fui lá fazer o curso, a gente teve a oportunidade de ver os trabalhos dele, assim, são folhas tipo A3, na verdade não são A3, são outro nome lá, que no Japão tem outro nome, a folha. Mas tipo assim, gente, é lindo. Tem um navio que ele fez, um barco, não sei explicar, que eu fiquei 2 horas babando naquele barco, porque a gente tava demais. E ele com certeza vai levar esses desenhos pra vocês estarem vendo, desenhos que ele fez lá no Japão. O Maurício, ele trabalhou 16 anos com mangakás profissionais lá no Japão, treinando assistentes. Então, gente, ele sabe muito bem como explicar cada coisinha pra vocês. E, tipo assim, eu também quero muito, muito aprender. Então, eu tô super, super animada. Queria convidar vocês. Se vocês não puderem ir dia 9, vai ter também dia 20, tá? Então, é só entrar no site mesmo da Japan Sunset, que tá tudo explicadinho certinho. E daí vocês veem cada curso que tem lá e vê, ah, eu quero fazer esse. Ah, deixa eu ver os dias que tem e aonde tem, sabe? Daí você se programa certinho. Então esse é o curso que vai ter de bico de pena, de arte final, que eu estou hiper mega empolgada pra fazer, porque eu, gente, tudo que tem a ver com o Japão, manga casa, coisas técnicas que eu quero aprender, né? E eu acredito que vocês aqui do canal também. Bom, então vamos pro próximo. Outro curso que vai estar tendo é de Copic. Já teve 2 vezes, a primeira eu não consegui participar, a segunda eu participei, mas nessa terceira eles convidaram o Felipe do canal D3, pra estar, então, ensinando as técnicas dele de Copic, gente, e ele é muito bom. Não sei se vocês seguem o Instagram dele, porque eu sigo. Eu vou deixar aqui embaixo nas descrições também. Sigam lá, que o cara é fera, fera demais. Eu quero ver se eu consigo ir também, porque eu gostaria muito de aprender com ele. Ele pinta demais, gente, com Copic, sério, demais, demais mesmo. E é legal de você fazer esse curso, porque a Copic é um material muito caro. E como eles têm parceria com a designer fornece esses materiais para vocês trabalharem lá no curso. Então você não vai precisar comprar o material, você vai ter lá para você testar, para você ver se você gosta, para ver se você se adapta antes de comprar, né? Porque um kit de Copic aí, dependendo de quantas canetas, é mais de R$1.000. Aqui em Sorocaba, cada caneta praticamente é R$30. Então elas são super caras pra você gastar, pra tentar treinar, pra tentar aprender ainda. Então eu acho super legal o curso pra você conseguir ter uma noção de como ela é,
Pra na hora que você ir comprar, você já ter um conhecimento, ah, já sei que cor que eu quero, que cor que fica bom com qual, que misturas que eu quero fazer, e isso é muito bom. E esse curso, gente, da Copix, eu tô vendo aqui pelo site da Jafan Suzette pra avisar vocês, tá certinho? Vai ter dia 12 ou 13 de janeiro, então o curso é das 2h30 até as 19h30, olha quantas horas de curso, gente. Ai, eu tô tão animada, porque nesse curso de Copic, olha o que vocês vão aprender. Teoria de cores, luz e sombra, técnicas básicas de mistura, efeitos e texturas metálicas. Olha, gente, que legal! Ele pinta bastante as armaduras dos Cavaleiros do Zodíaco, então ele vai ensinar como que ele faz pra pintar lá no curso. Então eu também estou super empolgada, espero conseguir ir nessa data. Espero, se Deus quiser. Que eu queria muito, muito aprender. E esse curso vai ser na Unidade da Liberdade. Esse e o outro que eu falei pra vocês do Bico de Pena é na Unidade da Liberdade, tá? Os endereços eu vou deixar pra falar depois aqui no final, ou mesmo eu deixo no blog os endereços pra vocês, que eu acho que fica mais fácil, tá? Porque aqui eles falam só onde tá as unidades, né, no site, e depois você vê qual unidade que você vai fazer, e daí você entra pra ver o endereço dela no site também. Mas como não tem aqui até ficar voltando indo, eu vou explicar tudo primeiro e depois a gente vai para os endereços, ok? Olha, vai ter também curso de pintura com aquarela com o professor Fábio Mendes. E nesse curso você vai aprender, numa forma divertida, efeitos de técnicas de finalização, mescla de materiais, luz e sombra e teoria das cores. Olha que bacana, gente! Se você nunca mexeu com aquarela, é super legal você ter uma noção, né? Você vai lá, você aprende com mais facilidade. Eu tô passando aquarela para os meus alunos e o que acontece bastante, assim, de primeira, é eles falarem, não consigo pintar com isso, não dá para controlar, é difícil. E a partir do momento que você ensina as técnicas certas para a pessoa, você vê que, tipo, ela gosta, ela percebe o quanto é mais fácil, o quanto se torna mais simples, né? Às vezes a gente tentando fazer sozinho, a gente demora mais. Então é muito legal você ir para você aprender a como misturar, como consertar erros, né? Pra você poder aí fazer com mais facilidade os seus trabalhos. E essa aula de aquarela acontecerá nas unidades de São Bernardo do Campo ou Liberdade. E aqui tá falando pra você consultar a disponibilidade, ela não tem um dia certo, você pode entrar lá no site, falar com eles e eles vão conversar com você qual é o melhor dia pra você fazer, qual é o melhor horário. Outro curso super legal que tem disponibilidade de horário, você entra lá e marca o horário que for melhor para você fazer e o dia, é de pintura a lápis de cor, hiperrealismo. Esse curso é ministrado pelo mestre Júlio César e ele já leciona há mais de 13 anos. Esse curso te ajuda a desenvolver sua paciência, foco, atenção, observação. Você realmente irá enxergar o mundo com outros olhos. Outras cores e com uma simples caixa de lápis de cor conseguirá chegar a resultados incríveis. Você poderá aplicar a técnica em qualquer desenho, de um simples Pokémon ou até mesmo uma linda paisagem. Ai, gente, que legal! E vai ter nas unidades da Penha e Liberdade. Então, vocês já viram aquelas pessoas que desenham Pokémon e fazem aquele pelo realista assim? Fica tão bacana, né? É praticamente o que ele vai ensinar vocês a fazer. Outra coisa que vai ter, que vai ser super legal, que também vai ser com o Maurício Sensei, que é o mangaka, que eu falei lá pra vocês, que já trabalhou no Japão, que é muito bom, é mentoria profissional para mangakas. Essa mentoria particular é exclusiva para quem já desenha, então a gente tem que já saber desenhar. Ela é agendada e planejada conforme o seu projeto. Caso você tenha algum fanzine e quer melhorá-lo, ou você quer evoluir profissionalmente as suas histórias em alguma técnica específica, nossos professores poderão te ajudar em casos especiais à consultoria ministrada pelo sensei Maurício, que eu falei para vocês, e o Fábio Shin, que é o meu sensei. Essa mentoria acontece nas unidades da Penha ou Liberdade. Bom, gente, agora outro curso aqui. A gente tem vários cursos. Vários cursos? Aguenta aí! Gente, outra coisa aqui que vai ter, que é com o Maurício Sensei, que é o mangaka. E o curso vai ser técnica profissional para escrever grandes roteiros, o Kishotenketsu. Essa é uma técnica utilizada pelos mangakas japoneses para escrever os roteiros de suas histórias. E o Maurício então vai vir ensinar como que funciona e como você pode fazer então
para encaixar a sua história nesse estilo deles de montar assim, um roteiro. Vai ser dia 16 de dezembro ou dia 27 de janeiro, então você pode ir ou no dia 16 ou no dia 27, que vai ser o mesmo curso, das 9 às 5 da tarde. Lógico que tem a pausa para almoço, viu? A gente tem pausa para almoço. Este workshop será transformador com exercícios práticos e teóricos ministrados pelo mangaka Maurício. Tanto esse curso como o curso do Bico de Pena tem parceria com a loja Station Presentes, lá de São Paulo. E esse do roteiro acontecerá na Liberdade. E o último, gente, que tem aqui, que eu ainda não falei, que eu tava vendo todos que tem, tava comentando com vocês, é um curso ou mentoria personalizada de mangá. Esse curso você pode, tipo, não sei desenhar nada, sabe? E queria fazer uma história. Então, eles vão te ajudar a começar do zero a criar os personagens, a como contar a sua história, e eles vão te acompanhar e você pode escolher o seu pacote de horas e dia e a sua disponibilidade, lógico. Então, pode ser de 4 horas, 8, 12 ou até 100 horas, aproveitando ao máximo o seu tempo disponível, focando sempre no seu lazer e resultado. Gente, olha que legal, né? É um método divertido e você terá uma experiência completa com os melhores professores de mangá do Brasil. Também tem cursos intensivos infantil, então se é o seu filho aí, né, se tem um filho e quiser fazer também, eles também têm uma área aí para ajudar as crianças, que se chama Kodomo Mangá. Este curso acontecerá nas unidades da Penha, da Liberdade, da Vila Carrão, de São Bernardo do Campo e em Osasco. Então, gente, agora eu vou falar para vocês o endereço, anota aí. Ou mesmo clica no site deles aqui, que é mais fácil ainda para você ver os cursos e já entrar em contato. Então, a unidade da Penha fica na rua Pércio Azevedo, número 73. É o antigo 11. Penha da França, São Paulo. Próxima unidade é a da Liberdade. Então, o local, Avenida Liberdade, número 65, quinto andar. Fica em cima do Itaú, tá, gente? Conjunto 506, Centro, São Paulo. Próxima unidade é a Okinawa, Vila Carrão. O local é Okinawa Gakuen, Associação Okinawa da Vila Carrão, Praça Haroldo Daltro, número 275, Vila Manchester. Unidade Vergueiro. O local é Aliança Cultural Brasil-Japão, Rua Vergueiro, número 727, quinto andar, Liberdade, São Paulo. A unidade de Pinheiros, que é o Centro Cultural Aliança, na rua Dep.Lacerda Franco, 328, Pinheiros. Unidade de Osasco, Rua Narciso Sturlin, número 124A, Centro de Osasco, ao lado do Banco Santander e Prefeitura de Osasco. Tem outra unidade também em Osasco, que fica na Rua Minas Bogacian, número 270, Centro de Osasco. Também tem São Bernardo do Campo, que é a Rua Odeon 29, Vila Alcântara, São Bernardo do Campo, São Paulo. E é menos de 5 minutos a pé do terminal Ferrazópolis, na Rua da Fainan, tracinho Cian. E também eles dão aula particular na sua casa. Olha que incrível, isso eu nem sabia. Temos uma equipe de professores particulares de mangá e japonês e encaixaremos as aulas no seu horário. Entre em contato conosco e faça um orçamento sem compromisso. Bom, pessoal, então é isso. Quanta informação! Eu nem sei se esse vídeo ficou gigante ou não, gente. Entra no site deles que tá tudo explicadinho certinho e vê que unidade que tem, o curso que você quer fazer. E é só entrar em contato e falar pra eles, ah, eu quero fazer. Com certeza deve ter limite de vagas, né? Pra que o professor possa dar bastante atenção a cada aluno. Então, se você quer fazer dia 9, já corre ver o curso de Bico de Pena, quantas pessoas tem, porque se fechar a turma, daí não dá pra entrar, daí fica pro próximo dia. Mas, tipo, se você quiser, garante já, tá bom, gente? Se você não tem condição de fazer, gente, então aguarda. Quem sabe um dia você tenha condição, é só você entrar em contato depois, tá bom? Não fiquem magoados, gente, vai surgir um dia uma oportunidade, tá bom? Bom, pessoal, então é isso. Eu só queria informar esses cursos que vai ter, porque eu achei eles super legais e eu quero muito, muito fazer, principalmente de Bico de Pena, de roteiro, de Copique, que eu acho super legal. Eu acho que pintura também de realismo é legal. Meio que aquarela também é legal. Na verdade, tudo é legal. Pra quem gosta de desenho, né?
Bom, pessoal, se gostaram, clique em gostei porque ajuda muito o canal. Comenta aqui embaixo se você vai dia 9, que eu gostaria muito de saber, gostaria muito de conhecer vocês lá. E é isso, e até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau!